Viana, voltou com o Paulo, voltou errado. Carlos Yuri recupera, mas bem de novo o Paulo. Recuperando para o José Bonifácio, Sport Clube no seu campo de defesa. Abriu para Fabrício. Tinha, chega a zaga do Flamengo e faz o corte. Irving dominou para o time do Flamengo, vem passando o Matheus. Chega bem o Paulo, recupera para o José Bonifácio, Sport Clube, está merecendo um empate. Ali de qualquer maneira, Davi briga por ela. Trabalha a bola com Paulo Vitor. De novo com Davi no meio. Paulo Vitor recebeu na frente. Na frente pra Barracão. Vai bater cruzado, é gol! Lá pra frente, Leonardo recolheu, fez o passe pro camisa número 8, Paulo Vitor. Botou na profundidade, na grande área. Vinícius cruzou na boca do gol. Autorizado, jogou essa bola no primeiro pau, desviou de cabeça, gol! Gol! É do José Bonifácio! Paulo Vitor, camisa número 5! Olha o Paulo Vitor, correu para a bola, bateu e o gol! Gol! Na frente, rifa de qualquer maneira a zaga do José Bonifácio. E deu bobeira, Paulo Vitor, conseguiu o chapéu, entrou na área, bateu cruzado, defesaça do goleiro Rafael!